Meu povo lindo, como é que vocês estão? Nem vai dar pra fazer suspense no vídeo de hoje, porque o título tá aí. E aí vocês devem estar assim, o que, que é isso? Quero explicações, porque, né? Glenda do nada inventa, tira isso daí. Não vai explicar pra gente nada do que tá acontecendo. Calma, calma que eu vou explicar. A gente já subiu umas 3 vezes, esquecendo coisas que eram importantes. Agora eu acho que a gente pegou tudo e estamos prontos pra ir. Mas antes de eu te explicar o que tá acontecendo nesse vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho aí. E agora, gente, é vlog atrás de vlog, é conteúdo atrás de conteúdo. Então vocês vão ter que assistir tudo pra acompanhar a nossa saga de São Paulo. Eu vou descer e lá no carro a gente explica um pouquinho melhor pra vocês, porque eu quero que o Lucas esteja nesse nosso bate-papo sincero, que a gente já abrir a vida pra vocês. Ai, meu Deus, eu vou deixar você aí. E é isso. Primeiramente, bom dia. Bom dia! Ela, bom dia, cara! Bom, nossa, ficou igual outro vídeo, introdução do outro vídeo, a gente saindo de carro. E, na verdade, eu já comecei, amor. Comecei lá em cima, falei com a galera, gente, nem dá pra fazer muito suspense por causa do título do vídeo. Depois, a gente vai mostrar pra vocês o estado que tá esse carro, né, amor? Nossa, cabelo lindinho. Não cabe mais nada. Mas vamos explicar então pra vocês, porque esse título do vídeo, né, fica assim, uai, que isso, já fui, não avisaram nada previamente, de repente estão indo, pega de mala e cuia, pegaram e foram embora? O que que tá acontecendo? Estamos agora iniciando o nosso teste de como seria a nossa vida em São Paulo. É simulação, né? Nós pegamos um apartamento em São Paulo e vamos ficar lá por um tempo, até a próxima viagem que eu tenho que fazer. A gente vai dar quase 2 semanas. 2 semanas. 2 semanas. E a gente falou assim, cara, agora é a hora. Forte, hein? Muito. Agora é a hora da verdade. Ninguém vai ser deixado para trás. Até a Chanel. Nossa, não, temos que levar ela. Cara, minha filha, vá comigo. Vamos procurar um apartamento que aceita pet. E vambora ver como é que seria, né, nossa vida em São Paulo. Há muito tempo atrás, há uns 2, 3 anos atrás, a gente até chegou a postar um vídeo aqui, né, depois que a Campos PH falaram que iriam pra São Paulo e chegaram a comprar a casa em São Paulo e tudo mais, mas eles ficavam indo e vindo, né, nessa rotina aí de gravações, de compromisso que eles tinham e tudo mais. E eu postei que a gente tava olhando e tudo mais, e acabou que não deu certo. Então dessa vez, se você quer saber, vamos ficar quieto. Quando acontecer alguma coisa, a gente atualiza a galera, né? Isso. Então agora a gente tá atualizando vocês, né, dessa nossa empreitada aí. Quer falar também, cara? Quer falar? Falar? Tá feliz? Vai passar um tempo em São Paulo? Né? Mas aí, o que que acontece? A gente vai agora aí com esse teste olhar alguns lugares lá, né? Eu não sei se eu vou conseguir gravar um vídeo especificamente mostrando pra vocês os apartamentos, porque eu não sei como é que vai ser, assim, essa questão de mostrar se pode e tal. E então, assim, esse apartamento que a gente pegou não é 100% definitivo. Na verdade, ele não é definitivo, né? A gente vai ficar lá, pegamos... um apartamento mobiliado, né? É um apartamento mobiliado. A gente não conhece, a gente pegou pela internet, a gente não viu, assim, ele. Vamos ver junto com vocês no nosso tour lá pelo apartamento. Mas, enfim, só pra concluir esse assunto aqui dessa nossa primeira parte, pra vocês se situarem, entenderem o que que a gente, né, o que tá acontecendo. É isso, da última vez que os meninos fizeram essa mudança, não foi definitiva, então a gente acabou ficando por aqui. Agora que a mudança deles é definitiva, estamos analisando as possibilidades da nossa vida. Então nós somos o quê? Abrindo o coração, nós somos jovens de 30 anos, um pouco... Um pouco o quê? Perdidos. Mentira, Deus está na frente, guiando o nosso caminho, as nossas decisões. Em nome de Jesus, as coisas vão se ajustar ali e vamos entender o que que a gente tem que fazer. E é isso, gente. Nossa, agora eu falei muito assim, abertamente pra vocês. Mas é isso, então acompanhe esse vlog. Estamos... Ô, BH! É aqui que eu amo. Que? É aqui. Gente, mas foi muito engraçado. Os nossos pais vieram. Parece que a gente ficou, vai ficar 3 meses fora. Porque eles vieram ficar com o Matheus, despedir do Matheus, da gente. Foi muito bonitinho, muito engraçado. E é claro que eu ia levar a Chanel. A Chanel é minha filha, da minha família. Vocês acham que eu vou deixar pra trás um membro importante da nossa casa? Mas nunca. Nunca. Então aqui está a nossa trupe, acompanhem tudo. Eu já falei pra vocês se inscreverem no canal, quem não for inscrito, né? Porque vai ter muito, muito conteúdo aqui a partir de agora. E é isso, gente. Partiu São Paulo. Eita, terra da garoa. Terra da garoa? Não sei. Você não sabe, você é um cara tão inteligente, não sabe. Eu acho que é.
Acho que é Terra da Garoa, até que chove, sei lá. Vamos fazer a nossa primeira parada agora, porque, né, tá todo mundo fazendo xixi, tem um espaço dog aqui no graal e a gente tá precisando dar uma pausa na nossa trip. Eu tirei um cochilo de uns 15 minutos, Matheus tirou um cochilo de quase uma hora, graças a Deus, né, amor? Eu tava começando a ficar enjoadinho. Nossa, você tava começando a ficar enjoadinho, mas tudo tranquilo até agora. A gente já... foram 3 horas, já? Foram. BH, São Paulo... é, 3 horas, porque a gente saiu 8h10, 8h15. BH, São Paulo... são mais ou menos 7 horas, gente. 7 horas pra menos, dependendo. Né? Ou um pouquinho pra mais. Otim! Bom, então agora a gente vai fazer uma pausinha comer, deixar a Chanel ali quietinha no espaço dela. E zarpar. Ficar quietinha, não sei não. Mentira, ela não fica não. Mas assim, ela respeita muito espaço, né, amor? Ela não, a gente coloca ela no chão, assim, ela não sai correndo, desesperada, se perde, não. Ela fica muito perto da gente, assim, ela respeita muito nesse sentido. Ela é bem tranquilona, assim. Tranquilona. Pula pra eu ontem no story postando, ela me atacando. Na minha própria cama, ela me atacando. Sem palavras. Tenho que mostrar pra vocês o tanto que é incrível isso aqui, olha. Tem um espaço pet. Aí você entra com o cachorro, entendeu? E aí ele pode ficar na área ali dele. Gente, não, amor. Sinceramente, a gente tá vivendo tempos... tempos novos, tá? Modernos. Olha só o nosso queridão. Nosso queridão. Olha só que coisa mais linda, gente. Tá botando o chinelo pra andar também, secar as pernas, né, filha? Cansativo, né? Cansou. Mas você foi muito tranquilo, Matheus. A gente não tem motivo pra reclamar de você, não, né, amor? Temos. Cara, que loucura. Que menino tranquilo. Meu Deus. Ele observando. Hã? Ele observando. O que você tá observando, Denti? O quê? Vai lá. Pode andar. Vai, Lili cantou, Matheus. Lili cantou. Quero saber se vocês estão preparados pra ver isso aqui. Porque assim, eu já parei nesse grau várias vezes na vida, só que nunca com a Chanel, nem vim nesse espaço pé. Calma, Tete, nós vamos entrar, peraí. Olha isso aqui, gente. Olha isso. Aqui, Tete. É tartaruga, filho. Oh, meu Deus. Vê se eu aguento eles comendo esse angubão. Aí. Aqui, doguinho. Esse anel. Comendo. Ah, meu Deus, não aguento. Não aguento. Ó, o que vocês acham que ele tá querendo fazer, gente? Eu tô aqui atrás de você, Matheus. Onde vocês acham que ele quer ir? Aí ele achou a área aqui. Olha lá. Olha lá. Pronto. Pronto. Tá na Disney. Tá na Disney agora. Ó, gatinho. Joga essa bolinha aí, gatinho. Joga a bolinha aí, gatinho. Vai jogar, gente. Vai jogar ou vai pegar. Muito boa essa área aqui, né, Deu? Brincamos muito, demos um tempo bom assim pra ele brincar, andar e cansar pra tentar tirar outra soneca dentro do carro agora. Vamos ver se ele vai tirar. São Paulo! Chegamos! E aí, amor? Chegamos, tudo bem por aí? Né? Oi? Tudo bem por aí? Tudo bem, estamos chegando. Gente, pra vocês verem o nível que tá esse carro. Olha isso aqui. Olha isso aqui, aqui não dá pra eu colocar o pé. Aqui também não dá pra eu colocar o pé. Aqui tem lixos e mais lixos. Misericórdia, sangue de tem poder. Chanel tá ali na frente, aonde eu tava. Só que eu tive que vir pra cá, porque o Matheus tava ficando enjoadinho. Aí eu vim pra cá, dar uma atenção pra ele. O mais, a viagem foi tranquila. A gente tá a 40 minutos do apartamento. Estamos chegando. Nós, nesse finalzinho de viagem, o Matheus foi enjoado. Ficou? É, rapaz, ficou. Nossa, né? Deus, mas chegamos. Caramba. A gente vai ver se muda o horário de viagem com ele, porque nós passamos bem, às vezes ficou muito enjoado. Mas nós chegamos. Chegamos, a gente ainda não chegou no apartamento. Vamos subir o elevador agora e ver. Curioso, filho. Amor, e aí? Expectativa alta pra conhecer? Ah, não, só espero que seja boa. A gente pegou um apartamento pequenininho, gente. Bem pequenininho mesmo. O suficiente pra gente, né, pra família, mas... é uma coisa que, assim, a gente tá ansioso porque é a primeira experiência, né? Ficar tanto tempo, assim, junto a um apartamento que não é o nosso e tal. Então, assim, é bem pequenininho. Abre aí, vamos lá. Não vou mostrar pra galera agora, porque a gente vai só no próximo vídeo. Gente, que... legal. Não, peraí. Olha. Que gracinha, amor. Gostei, bateu, bateu. Acertamos, né, Godinho? Acertamos, gente. É muito fofinho. Legal. Não, muito legal, muito legal. Poxa. Espera aí que eu volto já. Olha como a mãe volta do vídeo.
Gente, quem tem filho aí sabe. Depois de uma viagem de 7 horas, na verdade não mais, né, amor? Sei lá quantas horas, nós chegamos. Assim, o pó do pó do pó. O Matheus enjoadíssimo. Assim, a gente deu janta pra ele, porque nós trouxemos marmitinhas e pelo menos isso, né? Viemos preparados. E aí ele apagou e a gente apagou junto. Eu também tô num lugar aqui que não dê pra ver o apartamento, porque o próximo vídeo vai ser o tour pelo apartamento. Então, fiquem aí pra continuar acompanhando a nossa vida aqui nesses dias. É isso, gente. Vocês podem colocar nos comentários o que vocês querem ver aqui. Mas tem muito conteúdo legal vindo. Então é isso, um beijo. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!